Tudo bom? Então, galera, hoje eu vim aqui mostrar pra vocês isso aqui. Eu tenho certeza que vocês vão adorar, porque é mais uma comprinha que eu fiz no site Revenda de Cosméticos. Então, são maquiagens bem baratinhas e que tô testando pra ver se é boa e logo vim pra vocês. Mas hoje eu vim mostrar o que eu comprei, gente, tem muita coisinha. Minha primeira aquisição foi essa esponjinha que veio nesse potinho. Já tá meio sujinha porque eu gravei um vídeo antes desse testando esses produtos junto com vocês. Primeiras impressões mesmo. Comprei também esses quatro corretivos da Louis Ancy. Comprei esses quatro corretivos da Louis Ancy. Foi um pouquinho mais de R$24,00. Todos os quatro, gente. Então, se você dividir por quatro. Eu paguei R$24,56 nesses quatro corretivos juntos. E corre uma média, acho que R$10,00, 7 a R$10,00 nele no mercado. Eu gostei bastante, valeu a pena. Essas são as cores: 1, 2, 3 e 4. Comprei também, gente, demaquilante e esse demaquilante da Vivai e esses dois lenços demaquilantes da Macrylan. Os lenços eu paguei R$6,00 em cada um. No demaquilante, R$9,50. Ele é bifásico e eu dei uma vez, gostei bastante. Comprei quatro pós, gente: três da Fenza Makeup e um da Vivai. Esses da Fenza vieram aqui, só que eu já tirei. O da Vivai eu paguei R$3,59 e nesse aqui eu paguei R$17,00, mas uns três juntos, então eu achei até barato. O da Vivai eu não testei ainda, mas esse aqui eu já abri, gente. Ele é bem bonitinho, sumiu isso. Ele vem com uma esponjinha bem fofinha, ó. Aí você só aplica onde você quer. Ele esfarela um pouco, mas nada que não dê para contornar. Vem a cor 1, 2 e 3. Paguei R$6,50 nessa caneta delineadora, que me deixou bastante decepcionada. Ela é da Belle Femme. Só que ela não é muito pigmentada. Na verdade, quando você passa na mão assim, é, mas você vai passar no olho, parece que ela trava, não sai. Inclusive, eu tentei usar ela no vídeo que eu vou postar sexta-feira que vem. Comprei, gente, três rímel da Playboy. Eu vou fazer um vídeo também só dos três, porque eu não testei, usei só o da Debrinha. Esse aqui eu paguei do meio R$8,90 e esse aqui R$5,30. Então foi R$18,00 nessas três máscaras de cílios da Playboy. Essa daqui promete ser a prova d'água. Essa daqui promete extra volume. E essa aqui não promete nada. Só diz Effect Expert, máscara de cílio profissional. Comprei também mais alguns pincéis, gente. Dessa vez eu comprei esses três pincéis de blush aqui, ó. Que são muito lindos. Olha só essas cores, gente. Tava R$2,60 cada um, gente. Tava muito barato. Eu comprei logo três e vieram três cores diferentes. Olha esse lindo. E ele é muito macio, macio, macio demais. Comprei também esse aqui de corretivo que eu já usei, que foi R$3,60. São todos da Macrylan, gente. Esse aqui é o B106. E o de blush, não estou vendo a numeração. Não tem a numeração no de blush. Comprei esse delineador da Vivai. Ele é em gel, ó. Ele tem aqui em cima um aplicadorzinho. Aí você abre, lá dentro tem um gelzinho. E olha, depois que eu comprei com o gel da Revlon na internet, ele é muito preto. Se você ver comparado à caneta delineadora, ó, ele é bem preto. Só que ele tem um problema que ele não seca. E eu só vi isso depois que eu já tinha pagado a compra. Pago a compra. Então, ó, se você esperar aqui, ele não vai secar. Ele borra a pálpebra móvel todinha. Por último, eu comprei também essa paletinha aqui da Jasmine, de corretivo facial. Ela custa em torno de R$50, eu paguei nela. Ah, esqueci de falar um delineador, né? O delineador em gel eu paguei R$7,42 e essa paletinha aqui de curativo eu paguei R$26,45 nessa paleta, que é quase metade do preço do que você compra normalmente. Ela veio aqui dentro. Aí você abre aqui, gente. Ó. São 15 cores. Aqui tem os nomes das cores. Eu já usei ela para fazer o vídeo de antes, por isso que ela já tá usada. E olha, assim. Deixa eu sair um vídeo pra você ver as minhas conclusões. Mas ele é assim. Eu adorei ela pra contorno. Essa roxinha que eu ainda nem usei, ó. Eu queria saber a utilidade. Eu vou ter que arranjar alguma utilidade pra esse corretivo branco. Vocês vão ver se eu não vou. Mas assim,
camada ainda que eu não usei muito. Mas aqui eu vou passar no braço algumas cores pra vocês verem. Ó. A cobertura dela não é tão alta como eu imaginei que fosse, mas dá pra usar. E o WZ, gente, ainda não secou. Você tem que espalhar bem pra poder secar. Além disso, tem um outro pacote de esponjinhas. Só que são esponjas de látex, que eu esqueci no meu quarto, gente. Eu não vou lá pegar agora. Que eu paguei R$5,31, duas esponjinhas juntas. Esse foi o vídeo, espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve. Lembra da nossa meta que eu coloquei aqui. Quando a gente chegar em 1.000 inscritos, eu vou fazer um vídeo falando um outro site onde vocês podem comprar maquiagem muito baratinho. Claro que antes eu vou fazer uma compra lá pra ver como que é. Mas o revendo de comércio novamente aprovado, gente, muito bem embalado, atrasou um pouco mais porque os correios estavam em greve, né, então não tem culpa deles. E se inscreve no canal porque a gente vai ter muito vídeo sobre esses produtos, além de uns outros, eu vou começar a fazer vídeo testando produtos baratinhos. Então se inscreve pra você não perder nenhum vídeo que vai ter muita coisa legal. Não esquece de me seguir no Instagram, @yasminpriscila, porque lá a gente se acompanha tudo, assim, na hora que eu posto. E é isso, né, gente? Tem mais alguma coisa? Se você já comprou nesse site, deixa nos comentários o que você achou. Se você conhece algum outro site, fala aí também pra eu testar. Beijão, até a próxima. If I told